tal. Bom, gente, começando o ano, novas experiências, né? Bom, primeiro deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu tinha encomendado duas orquídeas do site do Orquideia, né? E no dia 5, tava constando no site do correio que eles vieram entregar e não tinha ninguém em casa. Acontece que eu não saí de casa. Então os correios estão todos atrasados e eu resolvi ir direto lá na agência e pegar a minha encomendinha, né? Acontece que no caminho de eu indo pro correio, eu me deparei com um pé de pera dura e outro de goiaba, né? Como eu falei, ano novo, novas experiências. Vamos lá também Para nossas orquídeas aqui, né, gente? Ó. Muito bem embaladinho, eu já tinha aberto o pacote. Gente, eu tava com muito medo, porque isso aqui era para ter chego em dezembro, né? Chegado em dezembro. E eu tava com muito medo delas chegarem mortas, né? Então aqui eu comprei. Olha aqui a rendinha que eu tava procurando, já ia amassar ela. É uma Wanda Casiana's Delight versus Fuchs Delight Black, né? Ela é linda, pelo que eu olhei e pesquisei. Tá bem desidratadinha. Vou botar lá. Aqui, olha, gente. Ainda tem umas raízes verdinhas. Ó, mas ficou muito tempo no correio, então não podia esperar outra coisa. Até por isso que eu fui buscar hoje, né? Tá? Vou dar uma hidratada nela agora. E depois vou replantar e vamos ver, né, gente? Vamos torcer pra ela ficar bem, né? Então vamos lá. Eu encomendei duas. Ela veio com o cascalho. Bem clarinha, olha, tá firme. É, aqui tá já mais seco, mas acho que é normal por ela ter ficado tanto tempo sem água aqui, né, gente? Vou dar uma hidratada nela também. E ela já é adulta, né? Parece que passaram remedinho nela antes de vir. Aqui eu botei a nossa vitamininha, né? Aqui, olha. Não, o VitaGold, tá? Potenciado. Eu botei aqui 500 ml de água. E botei 6 gotinhas do VitaGold. E eu vou pegar a orquídea do jeito que ela tá. Tá, gente, ó. Vou colocar aqui dentro. Vou botar mais água. Pra dar uma hidratada nas raízes dela. Então, aqui, ó. Eu já tenho meia hora que ela tá aqui hidratando. Já deu uma hidratada boa. Tá? Acontece que tem umas raízes que estão bem secas. Então, eu vou, ó. Alquim 70, tá, gente? Tem que ser alquim 70, esse é o comum a janta, tá? Só pra limpar aqui, pra não dar problema pra ela. Aqui ela tem uma folhinha aqui, olha. Eu não sei se tá queimada, mas tô achando ela com cara meio estranha de dodói. Então, eu vou tirar ela. Eu prefiro do que correr o risco, tá, gente? Cortar ela com muito cuidadinho. Tá? Aqui, vou botar a canelinha, já cortei aquela folhinha, pra não pegar nenhum fungo, tá? Agora, gente, aqui, olha, eu vou replantar ela, já preparei vasinho de substrato, tá? Eu botei embaixo aquela argila expansiva. Aqui, olha, ela já estava toda envolvida, porque eu acho que eles tiraram do vaso, como ela já é adulta. Eles tiraram do vaso, do jeito que ela tava, eles colocaram sem o vaso, mas com o substrato que tava. Normalmente, quando chega, eu não gosto de deixar, quando eu compro assim, ela com o substrato, tá? Então, vou estar aqui, ó, com cuidadinho pra não quebrar as raízes. Sempre quebra alguma, não tem jeito, tá, gente? Ela já tá bem, essa aqui eu não vou tirar. Mas aqui, olha, se vocês observarem, ó, já tá saindo, ó, raiz nova, tá? Aqui, olha, tá vendo? Aqui, esse cantinho, ela tá toda cheia de
brotação, nossa, brotação da orquídea. Das raízes é essa, olha, ela tá com umas raízes lindas. Apesar de terem vindo bem desidratadas, elas já estão hidratadas. Eu vou tirar mais essa raizinha aqui que tá seca, ó. Então, tô limpando esse esfagno que tava aqui no meio, tá? E as que tiverem seca eu vou eliminar, que não adianta ficar aqui, né? Então daqui a pouco eu volto com ela plantadinha. Ela tá bem bonita, olha. Vendo, olha, umas raízes grandes, bonitas, né? Tá? O resultado dela plantada. Tá, olha, deixei essas raízes mais de cima aqui, olha. Superficial pra fora. Tá? E ela tá, olha, com as raízes bonitas. Ah, teve poucos danos, né? Mesmo tendo ficado tanto tempo no correio, dentro da caixa e no jornal. Tá, olha. Então ela tá bonitona, né? Aqui, ó, eu botei um toco pra amarrar ela, pra firmar ela. Como eu desestabilizei a parte da raiz dela, né? Tirando aquele substrato antigo e colocando outro novo. Eu renovei ele, então botei isso aqui. Apesar que ela ficou bem presinha, mas eu preferi botar isso aqui pra segurar ela. Aqui, gente, desse lado ali, aqui atrás, olha, vocês podem ver que já tá saindo duas folhas novas, né? Já estão saindo duas folhinhas novas. Estão bem bonitinhas, olha. E aqui, essa ponta tá também cheia de, ó, raízes novas saindo. Então ela tá bem bonitinha. Agora eu joguei aquela água que ela tava de molho com o Vita Gold. Eu despejei pra molhar o substrato, né? E agora eu vou plantar a nossa Wanda, tá? A parte de baixo ficou assim, toda furadinha, tá? Aqui deve ter, tem 8 dedos, mais ou menos, assim, olha. Fechado, tá? Ó, 4, 8, mais ou menos, ó. Tá? E a parte de cima, eu também furei, cortei um pouquinho acima daquela marquinha. E ela vai ser encaixada assim, tá? Aqui embaixo vai ficar o reservatório de água, porque ela vai evaporar e vai umedecer a raiz da nossa Wanda. Aqui em cima eu vou botar um pouco de substrato, tá? Aqui dentro, e onde vai ficar a Wanda. Esses buracos, gente, é pra raiz poder sair por eles, tá? Agora aqui eu tenho que fazer um suporte, porque eu vou trabalhar com essa corrente aqui, ó. Então, o que que eu tô fazendo aqui? Deixa eu tirar aqui. Eu fiz 3 ganchinhos igual a esse, ó. Tá? Um eu já coloquei aqui, porque a argola depois vai vir e, ó, fazer isso aqui, ó, pra prender. Tá? Pra poder pendurar. Então, como é que eu faço? A parte maior eu coloco aqui por dentro. Deixa eu ver onde tá marcado, porque eu fiz um monte de furo, né, gente? Tá. Ó. Aqui por dentro. Eu tenho que deixar um espacinho aqui, ó. Mais ou menos isso. Por quê, gente? Porque eu vou, a outra parte vai encaixar. Se eu não deixar espaço, ela vai ficar, não vai dar pra, tá? Ó, dei essa voltinha, aqui eu corto, vou puxar pra trás e vou, ó, dobrar isso pra cá, ó. Ó. Ele vai ficar alce. Então agora falta a gente fazer mais uma alcinha pra esse lado de cá, tá? Então daqui a pouco eu volto com o restante. No fundo com um pedacinho de caixa de coco, tá? Só para segurar. Aqui eu vou botar o substrato que tem ali, tá? Vou botar um palitinho.
para dar um pouquinho mais de verde para ela. Tá, olha, ali no fundo tem água. Essa água, ela não pode ficar esbarrando nas raízes dela. No meu caso aqui tá muito longe, porque a raiz tá mais superficial. Ela é um bebezinho ainda, né? Então, as raízes que estavam maiores, eu já puxei pelos furinhos pra fora. Aqui, olha, que são essas duas aqui. Que eram as que estavam maiores, né? Porque depois as outras também vão sair por ali. Tá? E eu botei esse pauzinho que é pra firmar elas um pouco, tá, gente? Pra ela se sentir mais segura um pouco, né? Começar a emissão de raiz. Então, dei uma firmadinha, não apertei muito, tá? Pra não machucar a plantinha. E aqui nos ganchinhos que eu coloquei, que eu mostrei pra vocês como eu fiz, olha. Eu encaixei as argolinhas e fechei que é pra não soltar, tá? E aqui ela já vai da parede. Então, gente, essa água até aqui é aquela da Vita Gold. Essa água, ela vai evaporando e vai umedecendo aqui por dentro, né? Esse tanto substrato quanto a raiz, tá? Aqui eu vou ter que dar uma borrifadinha nela por fora, mas aí a coisa já é mais rápida, tá? Pelo menos até ela se restabelecer da viagem, né? E crescer um pouquinho mais. Depois eu replanto ela. Então, gente, um beijão. Não esqueçam de se inscrever no canal, de curtir, tá? E compartilhar com os amigos de vocês aí sobre o canal. É, faz muita falta, né? Essa curtida e principalmente a inscrição de vocês, gente. É mais ou menos 80% das pessoas que assistem o canal não são inscritas. Elas vão, assistem e saem, né? Então se inscrevam aí, dão uma forcinha aí pro canal, tá? Pro desenvolvimento, crescimento do canal. Obrigada, um beijão pra todo mundo.